Pessoal, boa noite. Vou pedir para sair. Vamos começar. Pessoal, boa noite. Eu gostaria de pedir que quem tiver um lugar se sente. Quem tiver de pé, não tiver lugar, a gente não pode deixar ficar de pé. A opção é ir para outro auditório, que terá a transmissão ao vivo. Por isso, também, a gente está fazendo o controle das portas. É uma indicação, tá? A gente está só seguindo, para a gente poder começar. Obrigada. Pessoal, não pode ficar sentado no chão também, tá?
Licença, boa noite, bom dia, boa tarde para quem vai estar assistindo a gente online. Aqui acontece assim, donas filhas, simultâneo, a tecnologia está avançada. Eu cumprimento todo mundo que está aqui, é um prazer receber vocês aqui no Centro de Convenções. Agradeço a todo mundo que está acompanhando o evento online, presencial. Agradeço todo mundo que participou do evento do Segundo Vozes na Filosofia, um evento que chega na sua segunda edição nesse ano, depois de 2 anos da primeira edição, que aconteceu inteiramente de maneira remota. E é muito importante tê-los aqui presencialmente, preenchendo esse auditório, e é muito importante ver várias pessoas negras aqui dentro. Eu não esperava que tivesse palmas, mas... Obrigado. Bom, agradeço ao Instituto de Filosofia e Ciências Humanas, agradeço à Diretoria de Cultura, à Pró-Reitoria de Extensão e Cultura da Unicamp e à Comissão Organizadora do Vozes. E não é porque eu faço parte, não, mas é porque o trabalho é fundamental. Agradecer também aos parceiros e às parceiras que possibilitaram a apresentação que a gente teve no Teatro de Arena, Eveline PJL, DJ Clandestina, ao Margem Cultural, na figura do Hélio Zulu. É muito importante a gente trazer a cultura hip-hop para o Vozes Negras, porque a gente sabe que o hip-hop e a cultura hip-hop educa a gente e é a nossa professora fora da escola. Então, é tudo nosso. E eu queria lembrar também que esse evento é resultado de uma mobilização coletiva, né, que não se encerra só na comissão organizadora dessa edição. O Vozes Negras só foi possível graças à estrada pavimentada por aqueles e aquelas que vieram antes de nós e que, com sangue, suor e lágrimas, lutaram para que a gente pudesse estar aqui hoje, nessa mesa fantástica, conversando sobre o recém-lançado livro Dispositivo de Racialidade, de Sueli Carneiro. Uma dessas pessoas que abriram caminhos para a nossa geração. Então, agradeço a todas essas pessoas, e especialmente a senhora, Sueli. Obrigado de novo pelas palmas. Então, a gente recebe na mesa de hoje, para esse debate, uma professora da casa, Yara Dario Frateschi, professora livre docente de Ética e Filosofia Política do IFISH Unicamp, autora dos livros A Física da Política, Hobbes contra Aristóteles, e Liberdade, Cidadania e Ethos Democrático, Estudos Anti-Hobbesianos, esse título é polêmico, e do excelente pós-fácil do Dispositivo de Racialidade, intitulado A Filosofia Prática, de Sueli Carneiro. Obrigado, professora. A gente conta também com a presença do professor Wanderson Flor do Nascimento, do Departamento de Filosofia da Universidade de Brasília, que possui graduação e mestrado em Filosofia e doutorado em Bioética pela Universidade de Brasília. Fiquei show. Eu só parei para respirar, gente, ainda tem mais coisa. É autor do livro Esboço de Crítica à Escola Disciplinar, coautor de Quarentena Humana e Estado de Exceção, um dos organizadores de Tecendo Redes Antirracistas, África, Brasis e Portugal, e autor do texto da chamada Orelha de Livro. É isso? Não sei se chamam assim hoje. Orelha de Livro, aquela parte que fica do lado, que não usa, inclusive, para marcar a página, tá? Porque atrapalha o livro, deforma o livro. É, e autor do texto da Orelha do Livro Dispositivo de Racialidade. Obrigado, professor Juan. E para finalizar com chave de ouro, finalmente recebemos a presença ilustre de Sueli Carneiro, escritora, ativista, filósofa, doutora em educação pela USP, e como ela se autodenomina no podcast do Mano a Mano, com Mano Brown, uma intelectual orgânica.
Eu de novo não tinha terminado, mas tudo bem, eu vou pular. Não vou me arriscar a fazer uma mini build de Sueli Carneiro, porque mini build e Sueli Carneiro são uma contradição entre termos, né, eu acho. Cofundadora de Guelé 10 e do coletivo de mulheres negras. E já recebeu diversos prêmios nacionais e internacionais pela luta em promoção dos direitos humanos no Brasil. E em 2022 recebeu o título de doutor honoris causa pela UNB, Universidade Professor Juan. Obrigado pela presença. Bom, sem mais delongas, então, para as mãos de vocês também não ficarem doloridas, que ainda vai ter muitas palmas para serem batidas, com a palavra Sueli Carneiro. Isso só piora, entendeu? O sufoco e a ansiedade, entendeu? Só piora. Ai, meu Deus do céu, vamos lá. Desculpa, mas vocês sabem, a tia só fala com o papelzinho, né? Senão não funciona, né? Então, boa noite a todas, todes e todos. É uma honra e é um prazer para mim estar participando mais uma vez do Vozes Negras na Filosofia. E como naquele momento, eu reitero hoje a alegria e espanto em relação a esse evento, o espanto de alguém que, no início da década de 70, figurou como única aluna da Faculdade de Filosofia da USP e que não podia vislumbrar uma noite em que vozes negras da filosofia seriam em números suficientes para conformar esse belo seminário. Poxa, que sorte a minha viver para ver isso. E acentuo ainda, como fiz na primeira versão do Vozes, acentuo a distinção que me dão, que vocês me dão ao me escolherem para fechar essa jornada filosófica negra, que é para mim mais um momento de reconhecimento daquelas e daqueles que se constituíram como intelectuais públicos longe da vida acadêmica tradicional, nos embates travados no enfrentamento do racismo e do sexismo. Pessoas que são produtoras de repertórios, argumentos, categorias e noções que estão a serviço do ativismo político em resposta às urgências que o combate ao racismo e ao sexismo estabelecem para protagonistas dessas lutas na esfera pública. Então, começo por agradecer ao Grupo de Filosofia Política da Unicamp pelo convite. Me foi sugerido pela professora Yara que eu falasse um pouco sobre a história desse livro. Antes disso, devo agradecê-la pelo pós-fácil generoso com que ela me brinda no final desse livro, convidando leitores a experimentarem as ideias nele contidas. Agradeço, sobretudo, por estimular que este trabalho seja descoberto e utilizado por novos pesquisadores. Quero agradecer ao Vinícius, que é meu substituto, meu... Eu costumo dizer que ele já está falando de mim melhor do que eu seria capaz. Então, que acolhe o meu pensamento, não é, da maneira que ele acolhe, e vai além, né? E, sobretudo, que o leva para onde ele sempre quis estar, né? Se espairando nas periferias, né, desse país. Obrigada por fazer isso. Né? Obrigada, menina. Obrigada. Coração. Eu quero agradecer ao professor Wanderson Flor, uma das pessoas fundamentais na minha indicação para o título de honoris causa concedido pela primeira vez a uma mulher negra na UNB. Gratidão ainda pela orelha também generosa desse livro, que trata
do trabalho que realizei no meu doutorado, e ele trata esse trabalho como inspirador de centenas de outros e defende a sua atualidade. Obrigada, professor. Sempre, sempre. Motumbá. Bom, esse livro é resultado do impacto produzido em mim pelos volumes da História de Sexualidade de Michel Foucault, durante um curso ministrado pelo professor José Augusto Guilhom Albuquerque, nos idos de 1984, ninguém aqui era nascido, praticamente, né? Que resultou no esboço do dispositivo de racialidade apresentado como trabalho de conclusão desse curso, que só pude desenvolver como tese 21 anos depois. A hipótese desta tese era: é possível tomar a racialidade como um dispositivo de poder, tal como concebido por Foucault para o caso da sexualidade? Nisso consistiu o exercício especulativo que faço nesse livro, aplicação das noções de dispositivo, de biopoder e de resistência de Foucault ao domínio da racialidade. Diz Foucault sobre a noção de dispositivo. Abro aspas. Através desse termo, tento demarcar, em primeiro lugar, um conjunto decididamente heterogêneo que engloba discursos, instituições, organizações arquitetônicas, disposições regulamentares, leis, medidas administrativas, enunciados científicos, proposições filosóficas, morais, filantrópicas. Em suma, o dito e o não dito são os elementos constitutivos do dispositivo. O dispositivo é a rede que se pode estabelecer entre esses elementos. Dessa perspectiva, a noção de dispositivo me propiciou, em primeiro lugar, situar a questão racial no âmbito das relações de poder, a partir de um repertório da filosofia política, um tratamento que não é usual na tradição das ciências humanas sobre esse tema. Ou seja, demonstrar que a racialidade é uma fábrica de constituição de poder e de desempoderamento, a depender do pertencimento racial das pessoas racializadas. Em segundo lugar, a noção de dispositivo me permitiu explicitar os saberes produzidos em torno das racialidades que irão fundamentar e justificar a estrutura de poder que a racialidade produz. E, em terceiro lugar, o conceito de dispositivo desvela os modos de subjetivação que a hierarquização das racialidades promove. Foucault exige que se evidencie a genealogia do poder que um dispositivo institui num determinado domínio. Para enfrentar esse desafio, encontrei no filósofo afro-jamaicano Charles Mills uma teoria do poder que, tendo a racialidade como fundamento, me possibilitou estabelecer a genealogia do dispositivo de racialidade. Trata-se da teoria do contrato racial, concebido por Charles Mills como um tropo retórico do contrato social da tradição filosófica. Para Charles Mills, o contrato racial tem três dimensões: uma dimensão existencial, uma dimensão conceitual e uma dimensão metodológica. A sua dimensão existencial diz respeito ao reconhecimento da supremacia branca no mundo. A sua dimensão conceitual propõe tomar essa supremacia branca como expressão de um sistema político não nomeado, porque ela comporta um sistema de poder formal e informal,
um sistema de privilégios socioeconômicos, um sistema de normas para a distribuição diferencial de oportunidades, de riqueza material, de benefícios, encargos, direitos e deveres. E, do ponto de vista metodológico, esse contrato racial propõe considerar a supremacia branca como reveladora de um contrato racial. Quais são as características desse contrato racial? Em primeiro lugar, ele estabelece uma sociedade racialmente organizada. Em segundo lugar, ele estabelece um Estado racial e um sistema jurídico onde o status de brancos e não brancos é claramente demarcado pela lei, seja pelo costume. Aliás, a nossa metáfora nacional disso está num dito popular que diz que o Código Civil é para os brancos e o Código Penal para os negros, não é? Ao contrário do contrato social da filosofia política clássica, que parte da metáfora sobre um estado de natureza que seria superado pela constituição de um governo e uma sociedade civil, diferentemente, o contrato racial é não uma metáfora, nem uma abstração, ele é historicamente datável e localizado nos eventos históricos e as expedições de conquista do imperialismo europeu. Ele tem dimensões mais abrangentes do que o contrato social, posto que sua realidade é global pelo fato que os europeus emergem desse processo histórico como os donos da espécie humana. Ele é restrito aos racialmente hegemônicos, eleitos como seres humanos superiores. E a violência contra os racialmente não hegemônicos é elemento de sustentação do próprio contrato racial, na medida em que genocídios, escravização, usurpação estão na origem e perpetuação desse contrato racial. Dessa perspectiva, concebe-se a racialidade como um dispositivo de poder em que saberes suportam a produção de sujeitos hegemônicos e subalternos, impedindo a admissão da pluralidade humana na plenitude do ser, concebido como sujeito moral e sujeito de conhecimento. Em função da redução dos racialmente subalternizados aos estereótipos e estigmas atribuídos às suas contingências raciais, constroem-se dúvidas e limitações à realização das capacidades cognitivas e cognoscentes dos sujeitos não hegemônicos racialmente, como uma estratégia de produção e preservação de poder dos grupos racialmente dominantes. Portanto, o dispositivo de racialidade se serve de práticas de assujeitamento que asseguram a submissão e exploração de grupos raciais subalternizados por meio de diferentes modalidades de interdições e, quando esses seres se tornam descartáveis, são expostos às técnicas de eliminação do biopoder informado pelo racismo. Porém, todo dispositivo de poder, para Foucault, engendra a sua própria resistência. Subjetividades dominadas podem formular a sua própria linguagem e práticas de libertação. Para sustentar essa ideia, me servi do testemunho de pessoas gigantes de nossa gente. Fátima Oliveira, Edson Cardoso, Sônia Nascimento, Arnaldo Xavier. Para situar essas testemunhas, me servi da teoria dos testemunhos de Seligman Jr., tratando-as como remanescentes de um evento de radical unicidade
que foi a escravização, um crime de lesa humanidade. E eles são, ao mesmo tempo, testes. Um terceiro convocado a depor sobre a persistência dos processos de opressão que mantém pessoas negras na zona do não ser. Eles são também portadores de uma contra-história, pelo que contrapõe com suas vidas e reflexões as fixações impostas à subjetividade negra. E eles falam ainda em nome dos que sucumbiram ou estão silenciados. São subjetividades produzidas pela dinâmica poder, saber e resistência, e que, na busca de autonomia frente ao dispositivo, constroem como processo e desafio permanente uma ética por meio da qual se afirmam simultaneamente o ser consigo e o cuidado de si e dos outros. Através dessas testemunhas, pude demonstrar, por fim, que o objetivo estratégico de sujeição e eliminação que o dispositivo de racialidade impõe sobre a nossa negritude só não se realiza cabalmente porque tem contra ele a nossa extraordinária resistência. É disso que trata esse livro. Obrigada. Fica até difícil de pegar o microfone depois disso, confesso. Eu passo a palavra para a professora Yara. Boa noite a todas, todos e todes. É uma alegria indescritível estar aqui hoje. Muito obrigada, Sueli, por estar aqui com a gente. É uma alegria estar aqui com o Anderson. E uma alegria indizível estar aqui com o Vinícius. Ele não se apresentou, então eu vou fazer isso. Vinícius Santana é aluno do programa de pós-graduação em filosofia da Unicamp, fez sua iniciação científica em filosofia sobre o conceito de dispositivo de racialidade na obra de Sueli Carneiro. Hoje, desenvolve uma pesquisa de mestrado, também em Sueli Carneiro, sobre a resistência. O Vinícius também é autor do verbete Sueli Carneiro, que está na enciclopédia Mulheres na Filosofia, um projeto de divulgação que está lá na rede de blogs científicos da Unicamp. Uma alegria também, minha parceira coautora, coeditora da enciclopédia, Lina Leal, está aqui com a gente hoje, está aqui na minha frente, está difícil fixar. Então, é isso. Cheguem lá na enciclopédia e leiam o verbete do Vinícius. Mas, sobretudo, leiam o livro de Sueli Carneiro. Ela me pediu, na primeira vez que eu falasse, do modo como eu leio o livro. E também sobre o modo como o livro vem impactando a mim e ao meu grupo de estudantes que está aqui hoje, ao Vinícius também, nesses últimos anos. O que eu acho é que a gente... Eu vou ler, porque é uma celebração e o meu coração está pulando do peito. O que a gente tem em mãos é um dos livros mais relevantes de filosofia política escritos no Brasil. Se a filosofia nasce do espanto, a filosofia de Carneiro nasce da perplexidade e da indignação diante da permanência, no Brasil, de ideias, discursos e práticas racistas desde a colonização. Para o enfrentamento teórico desse problema, Carneiro se baseia em Foucault, mas, isso é muito importante, juventude da filosofia, Carneiro não repete Foucault. Tampouco subsume a realidade brasileira
as noções foucaultianas de dispositivo e biopoder. Muito diferente disso, Carneiro se inspira em Foucault para criar a sua própria arquitetônica conceitual situada no Brasil, e que tem num centro um conceito novo de autoria própria, dispositivo de racialidade, que é o tema do capítulo 1 do livro. A partir desse conceito, ela se propõe a aprender a dinâmica das relações raciais, a heterogeneidade e a articulação de práticas, discursos engendrados pelo racismo brasileiro. Para ser breve, eu vou destacar alguns dos aspectos que, a meu ver, conferem muita potência analítica e originalidade a essa obra. Em primeiro lugar, o diagnóstico que faz Sueli. A noção de biopoder, na sua específica relação e articulação com o racismo, é mobilizada por Sueli para a construção de um diagnóstico que prova a extrema violência do racismo de Estado no Brasil. Serve-nos como uma luva a tese de Foucault de que a função assassina do Estado só pode ser assegurada desde que o Estado funcione no modo do biopoder pelo racismo. Mas a pergunta vai além. A pergunta da Sueli também é: e para quem sobrevive? Para quem sobrevive, o dispositivo de racialidade incide com diversas estratégias de assujeitamento, dentre as quais o epistemicídio, termo emprestado de Boaventura de Souza Santos, mas que Sueli também faz aportar no Brasil. Aliás, bem ao seu modo, né, de tratar a filosofia como uma caixa de ferramentas, como instrumento para a compreensão tanto das opressões concretas quanto dos potenciais emancipatórios inscritos no presente. Por meio do epistemicídio, o dispositivo de racialidade, que é um projeto, ganha eficácia justamente pela inferiorização da intelectualidade das pessoas negras e da recusa da sua autoridade enquanto sujeitos de conhecimento. Contudo, o dispositivo de racialidade não se esgota na tentativa de epistemicídio que a gente observa, tema constante da Sueli no livro, por isso muito valioso para os nossos estudantes que estão na faculdade de educação, que não se esgota na educação formal, ou seja, nas escolas e nas universidades, porque o dispositivo opera por múltiplos sídios, nos termos da Sueli, por múltiplas interdições, nos termos da Sueli, outro conceito de matriz foucaultiana do qual Carneiro se apropria, mas subverte. É a interdição das pessoas negras enquanto sujeitos de conhecimento, sujeitos morais, sujeitos políticos e sujeitos de direito, que é o tema do capítulo 4. Embora a nossa tendência seja de lançar a luz, sobretudo, sobre, né, o epistemicídio, cuidado. Eu insisto que o aspecto epistemológico do dispositivo de racialidade é um dentre outros. E, a meu ver, é a articulação dessas diversas interdições epistemológica, moral, política e jurídica que confere ao diagnóstico elaborado pela Sueli uma completude e uma densidade estrutural raramente vista entre nós. Mas ela não para por aí. Porque nos surpreende, né, com uma inusitada e muito feliz articulação entre Foucault e Charles Mills. E eu quero lembrar que, se o Foucault já tinha uma recepção sólida e importante no Brasil, lá no fim dos anos 90 e no começo dos anos 2000, quando a Sueli estava elaborando a tese, não era verdade isso a respeito de Charles Mills. Era um autor praticamente desconhecido, inteiramente ignorado pela academia brasileira, de modo que você foi pioneira, né, ao elaborar uma análise do contrato social brasileiro nos termos do contrato racial do Mills. Ou seja,
em defender que o contrato racial feito entre brancos e para os brancos é o elemento político estruturador do dispositivo de racialidade. E olha que bonita, né? Que linda articulação teórica que essa filosofia faz entre o Foucault, o Mills e o Boaventura Souza Santos. Mas tem mais, né? Tem mais, porque, para dar conta da dimensão ontológica do racismo, a Sueli recorre ao Heidegger. Isso, ao Heidegger. Porque, de novo, não custa lembrar que a filosofia, para Carneiro, não é para ser cultuada. A filosofia é um instrumento de compreensão e transformação. Então, ela não se acanha em emprestar da distinção heideggeriana entre o ôntico e o ontológico, lá o ôntico, domínio da particularidade, o ontológico, o domínio do ser, do universal, para então definir o racismo como a redução das pessoas negras à dimensão ôntica, ou seja, estritamente particular, promovendo uma clausura no particular, que torna a sua própria humanidade incompleta. Talvez uma das teses filosóficas mais fortes desse livro é justamente a de que a redução do ser às suas particularidades é aprisionadora, de modo que, eu cito, na minha interpretação, diz Carneiro, a ideia de universalidade é a que emancipa o indivíduo e permite-lhe expressar a sua especificidade. Está lá no livro, na página 19. Entendo assim que há um outro universalismo na filosofia de Sueli, que não é substitucionalista, porque não toma a experiência dos grupos hegemônicos como paradigmáticas dos seres humanos enquanto tais. Um universalismo que permita, ao invés de impedir, o florescimento da diversidade, celebrada por ela como, eu cito de novo, o maior patrimônio da humanidade. Essa articulação teórica, Foucault, Mills, Souza Santos e Heidegger, está a serviço no livro de desmontar o mito da democracia racial, a grande narrativa de harmonia que romantiza a mestiçagem ao ocultar os múltiplos sídios e as interdições que o dispositivo de racialidade vem operando na nossa história, a começar pelo ocultamento do próprio estupro colonial. Mas notem, né, isso sim é, de novo, né, muito digno de ser sublinhado. Notem que o fio que faz a costura entre esses autores de matriz europeia e estadunidense é sustentado por Abdias do Nascimento, Kabenguelê Munanga, Isildinha Nogueira Batista e Gislene Aparecida dos Santos. Notem ainda que a grande narrativa do mito da democracia racial é contestada pelos testemunhos, pelas pequenas narrativas de Edson Cardoso, Sônia Nascimento, Fátima Oliveira e Arnaldo Xavier, reunidas na parte 3 do livro, intitulada justamente Resistências. Os testemunhos dessas quatro pessoas servem de conteúdo filosófico para Carneiro. São a base empírica, calcada nas experiências de resistência negra, que a levam a sustentar filosoficamente uma teoria da subjetivação que não se reduz ao assujeitamento produzido pelo dispositivo de racialidade. Tem uma inovação metodológica aqui. Ao tomar as experiências insurgentes como conteúdo da reflexão filosófica, ela desenvolve uma certa fenomenologia da resistência negra que aponta para uma ética renovada, nas palavras dela, uma ética renovada. Uma vez que, na luta coletiva, criam-se as condições para que o cuidado de si se realize no cuidado dos outros. E agora, na minha interpretação, Carneiro subverte Foucault. Pois a noção carneriana de cuidado de si não se baseia nas experiências do mundo negro,
mas nas resistências negras brasileiras. A noção carderiana de cuidado de si extrapola o indivíduo ao apostar na construção de sujeitos coletivos libertos dos processos de subalternização. E mais ainda, ao apostar numa ética política que se realiza na ação coletiva, ela atribui um novo significado às antigas, né, às antigas noções filosóficas de autonomia e emancipação, porque elas são, a um só tempo, individuais e coletivas. Para terminar, eu quero sublinhar que esse livro nos dá a chance, eu digo agora, a juventude filosófica que está aqui hoje. Esse livro nos dá a chance de aprender que uma filosofia prática, comprometida com a realidade brasileira, exige urgentemente uma revisão crítica da tradição ocidental, que é o modo de Kant e Hegel, assunto do capítulo 3, se empenham em justificar a inferioridade racional, moral e política das pessoas negras, contribuindo assim para a fabricação do negro como não ser, o subtítulo do livro, que era título da tese A Construção do Outro como Não Ser, como Fundamento do Ser. O que Carneiro está nos dizendo enquanto insistirmos, como nós estamos fazendo há muito tempo no âmbito da filosofia universitária, enquanto insistirmos em exegeses que acobertam o racismo e também o sexismo das grandes mentes filosóficas que compõem o nosso empobrecido cânone filosófico, nós estaremos contribuindo, pensada ou impensadamente, tanto faz porque o resultado é o mesmo, estaremos contribuindo para um projeto epistemicida e para aquilo que Charles Mills chamou de epistemologia invertida, ou seja, um grande acordo entre os brancos e interpretar mal o mundo pela sustentação de mitos e representações falsas a respeito dos não-brancos. O livro de Sueli se ergue contra essa epistemologia falsa, ignorante, mas chancelada por tantos filósofos ocidentais e, infelizmente, também por tantos intérpretes formados em espaços acadêmicos majoritariamente brancos, nos quais vige inegavelmente uma espécie de contrato racial. Eu quero só dizer que essa crítica duríssima que a Sueli faz à tradição filosófica ocidental não a leva, ainda assim, não a leva a dar um salto para fora da filosofia. Muito diferente disso, nem mesmo da filosofia ocidental. Muito diferente disso, o que a Sueli faz é disputar o campo, propor um outro modo de fazer filosofia, cujo marco inicial é a compreensão de que a hegemonia branca não é natural, mas construída pela produção de poderes, saberes e subjetividades. Eu queria terminar fazendo um agradecimento muito especial ao meu grupo de estudantes que está aqui hoje. Na verdade, eu estou falando para vocês. Eu pensei isso tudo junto com vocês. Eu aprendi isso tudo com vocês. Nós estamos há alguns anos lendo esse livro em xerox, né, de brochura, fazendo cópia, compartilhando. Eu quero agradecer a vocês terem se disposto a ler comigo nesses anos, linha a linha, doa a quem doer esse livro. Então, eu agradeço aqui a Sara, ao Jules, à Bruna, ao Eric, à Mel, à Cris, à Massi e também à Kese, que também são as pessoas que organizaram esse evento. E ao Vinícius. Muito obrigada. Obrigado, professora Yara, pela exposição. Obrigado mais uma vez para a comissão. Passo a palavra, então, para o professor Juan. Bom, boa noite a todas as pessoas que estão aqui. E dizer que é uma alegria estar também nessa segunda edição do Vozes Negras, também partilhando desse espaço do evento com essa necessidade, né, que
a chegada de mais estudantes negras e negros na universidade tem feito, né, de que essas vozes apareçam. Como a própria Sueli mostrou, elas sempre estiveram aí e a gente fez de conta que não. Então é muito bonito que hoje a gente possa estar na segunda edição desse evento e tendo aqui uma pessoa homenageada que já tinha estado conosco na edição anterior, né, lançando esse texto que é absolutamente fundamental para compreender o país em que a gente vive. Né. Assim como a Yara, né, eu vou contar como esse livro me atravessa, como esse livro me toca, né, enquanto professor e estudante de filosofia, sobretudo como estudante de filosofia. Apesar de ser professor da Universidade de Brasília, professor de filosofia da Universidade de Brasília, continuo sendo um estudante remunerado, mas continuo sendo um estudante. E eu queria pensar em como esse livro me atravessa em três dimensões. Né? O primeiro, numa dimensão conceitual. O que faz com que esse livro, para mim, seja, talvez, uma das mais importantes peças de interpretação, de leitura do Brasil, né? Que oferece para nós, né, uma leitura sobre o Brasil. E já vou conectar isso de novo com a filosofia, porque fica parecendo que a filosofia está sempre pensando um universal que está lá longe, uma história que não é a nossa, mas esse é um livro que lê o Brasil, né? Que é uma leitura filosófico-política sobre a formação do Brasil, né? Que, conversando com o pensamento social crítico, né, com a filosofia crítica, com as abordagens críticas em educação, busca mobilizar, né, uma série de elaborações conceituais que enfrentam aquilo que a gente possa chamar de um senso comum da raça, né, que sustentava de maneira intensa o discurso da harmonia racial. E, mais que nunca, a gente precisa retomar esse debate hoje, em que o recrudescimento das práticas racistas tem se intensificado, inclusive, como uma maneira de receber essas e esses estudantes negras e negros que estão chegando na universidade, essas e esses trabalhadores e trabalhadores negros que estão tentando entrar no serviço público através das cotas. Né? O racismo não ficou quietinho esperando. E acho que, sob uma certa nova roupagem, né, do discurso da democracia racial, se tem remobilizado esses elementos. Esse é um livro importantíssimo de uma denúncia dos modos, né, como esse discurso foi absolutamente fundamental para fazer o funcionamento do dispositivo da racialidade. Né. Lembrando uma espécie de interlocutora ultra presente, embora não citada na tese, que é a Lélia Gonzalez, né, e tentar imaginar como, né, esse é uma espécie de dispositivo de denegação que fortalece o racismo no Brasil ao negar a sua própria existência. Esse é um país que fortalece o racismo dizendo: nós não somos racistas, nós somos só um legado econômico da escravidão. E o dispositivo da racialidade coloca em descoberta, inclusive, o modo de funcionamento, né, das categorias que legitimam, não é, essa negação da existência do racismo que o fortalece. E, nisso, uma das engenhosidades filosóficas do pensamento de Sueli, né, e que faz com que a gente tenha uma precisa e muitíssimo arguta leitura do Brasil, né, é o fato de que ela percebe que esse lançamento, né, das pessoas negras nessa zona de não ser, sobretudo através da experiência de mulheres e homens negros, de jovens negros, seja na questão do modo como a saúde da mulher negra é tratada, a violência contra os jovens negros e toda a experiência intelectual, né, de exclusão de um pensamento negro, como esses dispositivos inscrevem aquilo, né, que
a Sueli, de maneira bastante potente, chama de inscrição da negritude no signo da morte. Hoje a gente meio que se fascinou pela ideia de necropolítica, né? Como se fosse uma invenção absolutamente genial do século XXI, e que veio meio que salvar o nosso léxico, né, para entender a realidade brasileira. Lembrando, né, dessa narrativa que a própria Sueli fez agora, que já na década de 80 ela estava mobilizando essa relação entre a noção de dispositivo e raça, levando Foucault para um lugar onde o próprio Foucault não quis ir. Não é porque ele não pôde, ele não, simplesmente não quis. Esse homem esteve aqui discutindo, né, no Brasil, no estado de São Paulo, diga-se de passagem, né, discutindo a verdade e as formas jurídicas, discutindo questões de subjetivação, e viu o que estava acontecendo aqui. Ele simplesmente não quis. E a gente não precisa salvar o Foucault, não precisa. Né? Então, Sueli leva, né, esse nível da discussão com o dispositivo ainda na década de 80, em 84, né, se não me engano, para colocar essa questão. 84, Foucault estava morrendo e ela estava dando uma outra vida a partir do Brasil aos escritos desse homem, como uma caixa de ferramentas. E aí Foucault pouco importa. Importa o nosso país, importa o que ela foi capaz de fazer. Então, toda essa discussão que hoje a gente, inclusive, tem feito, é preciso ter muito cuidado com isso. Eu tenho visto, eu sou professor de filosofias africanas, então estou acostumado a ver, inclusive, o modo como esses discursos têm sido mobilizados. Um montão de trabalhos, seminários, textos, cursos dedicados à noção de necropolítica, meio como um arroz de festa, que não está mais discutindo desde os modos de aparição dos racismos modernos. É muito fácil discutir necropolítica sem discutir racismo. O dispositivo da racialidade não se deixa aí. Não é possível, não é, discutir essa inscrição da negritude no signo da morte sem que a gente tenha o racismo como uma categoria de base e pensar como a raça foi criada nesse contexto de desumanização, não é, e de uma permanente tentativa de extermínio que não dá certo por conta da nossa resistência. E Sueli, com toda a sua genialidade, não cai no engodo da ideia de um estado de exceção, ideia absolutamente fundamental para constituir o conceito de necropolítica. Ela percebe, lendo a história do nosso país, né? E não se trata aqui de demonizar categoria nenhuma. Não estou interessado também em dizer que a categoria de necropolítica não serve. Ela serve porque ela se prestou. Ela não foi pensada a partir da história do Brasil. Ela foi pensada a partir da leitura que o Mbembe faz da experiência nos Estados Unidos, em Israel, em algumas partes do Caribe. Ele não estava lendo a realidade brasileira. E o que nós ganhamos de presente? A leitura que Sueli faz, mobilizando uma série de articulações teóricas, mas também de presenças na luta para pensar a nossa história. E por isso ela não vai cair nessa armadilha do estado de exceção. Ela vai entender que o racismo aqui introduziu o não ser antes do ser. Não tem uma suspensão de direitos. Nunca houve um direito que a população negra teve aqui que depois foi suspenso. Então, isso não funciona, e a noção dispositiva da racialidade nos obriga a ter um debate que enfrente de maneira lúcida, né, os modos como isso que a geração a que Sueli pertence, que é a mesma geração que estava ali, figuras impressionantes como a própria Lélia Gonzalez, Luísa Bairros, estavam tentando voltar o pensamento para o nosso país a partir da nossa luta. E esse é o marco fundamental em que essa dimensão conceitual nos ensina, não é, de que maneira voltar os olhos para onde os nossos pés pisam. E é aí que ela coloca, não é, Foucault na estante e traz a vida para o lugar. Essa é a primeira dimensão. A segunda dimensão é uma dimensão política. Essas dimensões não são separadas, são como elas me afetam. Nessa dimensão política, não é,
O texto de Sueli aponta um conjunto de discussões que, além da denúncia, né, do caráter de contradição fundante, né, do racismo e do patriarcado, né, que acaba informando, inclusive, não é, a nossa opressão econômica, acentua também a dimensão da resistência. Não é um texto pessimista. Isso é muito importante. Sobretudo, foi muito importante para mim, que cheguei numa universidade antes das cotas, né, e que, assim como Sueli, foi a única figura negra da minha turma, e era muito fácil, e não li absolutamente nenhum autor ou autora negra na minha graduação, até aparecer Sueli. E de modo, então, que esse texto proporciona a mim, né, é como essa, né, dimensão da resistência, como que ela percebe de maneira absolutamente indissociável, a ação e o pensamento. De modo a apresentar as suas testemunhas, né, como combatentes que têm o pensamento e as palavras como armas que enfrentam, né, essas contradições fundantes. Um pensamento que luta e uma luta que pensa, buscando refazimentos subjetivos, fortalecimentos coletivos, né, no limiar das políticas institucionais de comunicação, do direito, da saúde e das representações no imaginário que a poesia traz para nós. Né? Ela nos volta de maneira muito importante para uma filosofia que se mostra para a gente como um compromisso. E não, eu não tive isso como na minha formação. E, por fim, a última dimensão, que vai se conectar com as outras, como vocês vão ver, né, é uma dimensão que eu chamo de estratégica. Né? Que afirma, né, tanto a filosofia como a educação como armas de uma luta antirracista e antipatriarcal de maneiras articuladas. Né? E que faz com que, apesar a contragosto da Sueli, ela tenha sido, para mim, a professora de filosofia que eu tive em toda a vida. Foi com ela que eu fui aprender uma filosofia como um compromisso, não apenas com o texto, não apenas com o conceito, não apenas com a tradição, mas um compromisso com o lugar onde vivo, com o tempo em que vivo, com a experiência histórica em que vivo, né, com as lutas em que nós vivemos. E pensar a ferramenta, a filosofia como uma ferramenta de luta, que foi uma coisa que a gente tinha perdido. A filosofia perde muito dessa capacidade de transformação quando se volta para uma reflexão abstrata e distanciada daquilo que nós vivemos, daquilo que nós precisamos viver e das dores que, de alguma maneira, organizam, não é, os sofrimentos que foram historicamente produzidos aqui e agora, representando um histórico no tempo que muitas vezes a gente estuda como se não tivesse. É um impacto sobre o que nós vivemos. Então, isso fez da tua tese, talvez, depois de ter estudado o mesmo Foucault que você, ter aprendido filosofia não com esse Foucault, mas com a Sueli Carneiro, que me fez voltar para a filosofia aprendendo com o nosso pai, não é, que a palavra é arma, que o pensamento é arma, que a filosofia é arma, e que só serve na medida em que pode voltar para esse mundo que a gente olha e contribuir para as lutas que nos antecederam e que faz com que a gente possa contribuir, de repente, sabendo, sem ingenuidade nenhuma, que não é aqui e não é agora que o resultado dessa luta apareça, que talvez nós, na medida em que mergulhamos nessa filosofia, numa posse de uma outra educação, possamos, quem sabe, mais na frente, sermos também testemunhas como essas figuras que você tão generosamente nos apresentou. Essas são as maneiras como esse livro me atravessa e que fez, não é, de Sueli a minha professora de filosofia. Né? Muito embora eu tenha precisado fazer uma graduação anterior, um mestrado, uma especialização em filosofia, para aprender filosofia com Sueli Carneiro. Te agradeço demais. Thank you.
Obrigado, professor Anderson. Foi maravilhoso ver o senhor. Obrigado mais uma vez, professora Yara. Sobretudo, obrigado mais uma vez, professora Sueli Carneiro, que apesar de não se intitular professora, reitero a sua fala, professor Anderson. É a professora. Obrigado. Eu peço licença para vocês, para antecipar que, infelizmente, por uma questão de limite de horário, a gente não vai ter um tempo dedicado a perguntas. E eu peço mil perdões a vocês. Porém, eu espero que, de alguma forma, a pergunta que eu vou fazer e que o professor Anderson vai fazer contemple alguma das dúvidas que vocês sentem. E confesso que eu vou me dar o direito de fazer uma pergunta, porque eu teria várias para fazer, mas é isso. Dona Sueli Carneiro que manda. Eu tenho uma pergunta para a senhora. Peço licença para fazê-la. Me chama muito a atenção a reflexão filosófica que a senhora faz a partir dos testemunhos das existências. Né? Com base, claro, no aporte teórico que a senhora construiu na primeira parte do livro, mas não se esgota só na primeira parte do livro. Né? E me chama muito a atenção também que a senhora menciona, sobretudo no que diz respeito ao conceito de epistemicídio, que ele se refere ao controle, acesso, sucesso e permanência da população negra, dos nossos, às oportunidades educacionais no campo da educação formal. Né? No acesso à escola, à própria alfabetização e à universidade. Porém, a senhora também menciona, em uma certa altura do livro, que em todas as testemunhas acontece uma reapropriação das ferramentas da educação formal e que essa reapropriação criativa permite com que essas testemunhas, as existências, construam uma forma de autonomia de pensamento e de ação que se deve mais aos processos de aprendizado extraescolares do que à escola propriamente dita. E eu fico pensando muito nisso porque vários dos nossos aprendem diversas referências da cultura negra e da experiência africana e afrodiaspórica, não na escola, mas no hip-hop, no funk, na cultura de terreiro, no samba. Então, a minha pergunta nesse sentido seria em que medida essa disputa pela verdade histórica que acontece no campo da educação formal ela é necessária para a gente construir estratégias de emancipação e qual o papel dos espaços de sociabilidade extraescolares, que cumprem também um papel educativo, na produção de conhecimento filosófico que nos permita a libertação. Simples, não? Essa criança vai dar trabalho para você. Santíssima Trindade. Ogum me defenda, né? Bom, você falou meia hora e eu não lembro direito o que é que você estava falando. Mas eu vou tentar. Bom, as minhas testemunhas, eu sempre está isso no texto, elas são gigantes, seres humanos que eu considero gigantes, e nos ombros dos quais eu subi. Na execução do trabalho para dizer o que eu precisava dizer. E a grandeza deles está, sobretudo, na forma como eles se constituem, né, como eles constituem a própria subjetividade, a sua subjetivação, no enfrentamento dos assujeitamentos das técnicas, né, do dispositivo de racialidade. Mas isso acontece, sobretudo, porque eles vão se constituindo a partir da experiência da luta coletiva. É no movimento social que eles encontram os elementos capazes de instrumentalizá-los para o enfrentamento das técnicas de assujeitamento.
E isso diz respeito à minha própria história, né? Porque quando eu insisto nisso, e não é para desautorizar nenhuma a nossa necessidade de busca permanente de conhecimento, né? E de fortalecimento da nossa condição de sujeitos de conhecimento. Eu digo isso para acentuar que, se eu dependesse da faculdade na qual eu entrei para ser o que eu me tornei, eu não teria acontecido, simplesmente. Porque a faculdade na qual eu me formei não me permitiu absolutamente desenvolver tudo aquilo que eu pretendia, como sujeito cognoscente que sou, né, desenvolver. Porém, à medida que eu avanço na minha relação com o movimento social, à medida que eu cresço no meu protagonismo, né, no movimento social, à medida em que eu encontro no movimento social todo um repertório que a gente não encontra na universidade, você imagina, eu entrei na USP em 1972. Lélia Gonzalez teve o primeiro livro lançado há 5 anos atrás, alguma coisa assim. E eu sei, e isso ninguém pode mudar esse fato ou questionar esse fato, eu sei que eu devo grandemente o que eu sou por ter tido o privilégio de ouvir Lélia Gonzalez, por ter tido o privilégio de privar de Lélia Gonzalez. Então, eu digo sempre, quando eu conheci Lélia Gonzalez, é algo que eu já disse 1 milhão de vezes, vou falar de novo, foi como uma revelação, porque eu descobri o que eu queria ser quando crescesse. Né? Só isso, foi simples assim. E toda a minha trajetória, a partir desse momento, foi no sentido de honrar tudo aquilo que ela me deu. E eu espero estar fazendo isso. Por outro lado, eu digo, eu aprendi a pensar preto, eu aprendi a pensar negro lendo Apetias do Nascimento. E eu sempre conto uma historinha, que eu vou contar de novo, que na minha organização, o Gueledé, Instituto da Mulher Negra, há uns 15 anos atrás, chegou uma professora de uma universidade do Canadá, e ela era uma bambambam lá no Canadá, da área de pós-graduação, especialista em africanismo, em panafricanismo. Aí ela chega e pergunta, ela chega e fala assim para a gente, em Gueledés, vocês são a minha última tentativa de encontrar a bibliografia de Apetias do Nascimento nesse país, porque eu já fucei em várias universidades, não achei um livro do Apetias do Nascimento. E para nós, lá no Canadá, e para nós, ele é a maior representação do pan-africanismo nas Américas. Simples assim. Nunca ninguém leu, e acho que não continua não lendo Apetias do Nascimento, né, nas universidades desse país. E eu tive o privilégio de ler Apetias do Nascimento. Eu tive o privilégio de estar com ele. Eu tive o privilégio de ver a exuberância do pensamento dele. E eu posso dizer, sem nenhum medo de errar, que 90% do debate que nós travamos hoje sobre a questão racial no Brasil, ele já fazia isso há 60, 70 anos atrás. Até porque ele foi preso pela primeira vez aos 18 anos, né? Um negro rebelde insurgente, né? Infelizmente, para nós, viveu quase 100 anos. Então, ele, e sempre com a mesma violência, com a mesma coragem, com a mesma insurgência. E, uma vez, eu vivi uma situação muito especial com ele, que aconteceu um grande evento feminista na cidade de São Paulo, e um evento histórico chamado Tribunal Berta Lutz,
em que as feministas, né, brasileiras fizeram um grande júri simulado com a presença de pessoas da mais alta categoria jurídica, acadêmica, intelectual, sociológica, tinha de tudo, né? E foi um evento assim, de muita importância, repercussão e de muita estatura. E a única pessoa preta convidada, né, nesse evento era Abdias do Nascimento. E o Abdias, e era um evento para discutir a situação da mulher brasileira. E o Abdias, além de ser genial, capaz de uma retórica extraordinária, de ser uma inteligência, né, a toda prova, e, sobretudo, de ter uma coragem extraordinária, ele era ator também. E aí ele adentra a esse tribunal, um tribunal, né, todo cheio de pompa de circunstância. Almino Afonso era um dos juízes, era uma coisa assim, portentosa. E ele olha assim para um lado, olha para o outro, não vê mulher preta nenhuma naquela cena, a não ser na plateia. E é evidente que ele não ficaria calado diante daquilo. E ele fala, mas como é que se pode, né? Quer dizer, discutir a questão da mulher brasileira e não ter nenhuma mulher negra entre as testemunhas, entre os advogados, entre... Então, ele não tem dúvida. Ele diz, bom, diante da ausência das minhas irmãs negras, né, neste evento, eu me torno cavalo de todas elas e peço que elas me usem e incorporem em mim e vou falar desse lugar. E aí ele começa a fazer o discurso, porque nós, mulheres negras, somos, né? E aí tudo que vocês podem imaginar o que ele fez. Acabou o assunto, acabou o evento, acabou tudo ali, porque não tinha mais para ninguém depois daquilo, entendeu? E foi um vexame extraordinário da branquitude, né? Então, e foi tão especial, foi tão chocante, e eu era a plateia, né? Sem voz, sem voto, sem coisa nenhuma. E aí quando termino o evento, eu vou até ele. Eu vou até ele para agradecer o que ele havia feito por nós. Que nós, naquele momento, éramos impotentes para reagir. Nós não tínhamos, né? Não tínhamos estofo para fazer aquele enfrentamento, e ele fez por nós. Eu fui, agradeci e eu prometi para ele. Eu sou grata, mas eu vou lhe dizer, nunca mais o senhor vai precisar fazer isso, porque nós vamos crescer, porque nós vamos aparecer. E nunca mais, nem um homem branco, nem um homem preto, nem uma mulher branca vai precisar fazer isso por nós. Mas muito obrigado. Então... Foi a verdade. Então, essa história, é disso que se trata, essa tal dessa resistência, dessas pessoas, dessa ancestralidade, né, que vem nos constituindo, né, e vem nos fortalecendo para fazer esse enfrentamento difícil que é o racismo nesse país. Né, E tudo que eu espero é que esse livro inspire não apenas vocações filosóficas, mas, sobretudo, vocações insurgentes. Né? É isso. Obrigado pela aula. Depois ela fala que não é professora. Eu passo a palavra para o professor Wanders. Eu estou virando contadora de história agora. Estou velho. Eu só tenho história para contar. Estou contando história. Eu não vou fazer nenhuma pergunta para a Sueli, que eu não sou maluco, eu ainda tenho juízo. Isso fica para a insurgência da juventude, a barba já não me deixa mais. Né? Mas eu penso que a gente
preciso aproveitar muito e queria te ouvir menos como uma pergunta, porque para mim foi, eu não era uma figura de retórica, né? Essa coisa de aprender essa filosofia como compromisso que a gente foi perdendo, né? É, o que a tua tese faz, de alguma certa maneira, é nos obrigar. Se a gente tiver lido, e tiver lido de verdade, ela nos obriga a voltar. E nos obriga a olhar para as lutas que estão acontecendo. Essas resistências que o epistemicídio sequer nos deixa ver, mas elas estão aí, estão acontecendo o tempo inteiro. Né? E isso é muito importante, né? Porque pensando aí na figura de Abdias, né, que na primeira metade do século já estava de alguma maneira respondendo a quem vinha antes. Esse é o ponto fundamental. Então, esse compromisso que a gente tem é um compromisso ancestral. Ao mesmo tempo, a tua tese nos obriga a ter um compromisso ancestral. Eu fiz meu doutorado em bioética, como você sabe, e a Fátima, para mim, foi uma figura fundamental. É uma figura inacreditável. Como chamou a atenção Sueli, na tese isso fica nítido, ela é uma gigante mesmo. Não dá para pensar o que aconteceu nos últimos anos, pelo menos no século XXI, em termos de transformação da saúde da população negra, sem saber o que foi que fez, a partir da luta e de uma resistência que faz apesar da academia e não por causa dela, transformações do que aconteceu. Essa foi uma das figuras absolutamente fundamentais para a construção da política nacional de atenção integral à saúde da população negra, que mobilizou. Não dá para pensar em cidadania, não dá para pensar em democracia, se a gente não olha para a história que a violência desempenhou na relação com a população negra. Ou a democracia ajusta as contas com a sua história, ou ela nunca vai ser nada além de cinismo. E ela não estava fazendo discurso na retórica acadêmica apenas. Ela era médica. Ela estava na frente do trabalho, tentando transformar, fazendo e pensando a partir do que fazia. Essa ideia de pensar e fazer foi fundamental. E foi aí que, obviamente, eu que vinha de uma história do terreiro desde sempre, eu entro primeiro no terreiro e depois na universidade, fui aprender contigo que era para lá que eu tinha que voltar. E era dali que as lutas iam, no meu caso, porque eu não sou médico, eu não sou advogado, eu não sou jornalista, eu não sou poeta, né, como as tuas testemunhas, né, mas de onde é que eu venho? Né? E aí que todo o meu pensamento vai se organizar a partir disso. Essa é a lição filosófica mais importante. Mergulha no mundo, mergulha na vida, pensando e lutando. Porque isso foi o que Fátima ensinou, e chamando a atenção, que não tem meio termo na política. Ou a gente se posiciona e faz. Não adianta, que hoje ficou meio clichê esse negócio, não adianta não ser racista, tem que ser anti. A Fátima Oliveira estava chamando atenção sobre isso no final da década de 80 e início da década de 90. Dizendo qual é o compromisso, não adianta, que era o caso lá do compromisso do Brasil assumindo com a conferência de Durban pela primeira vez na história de que era um país racista. Depois da antiga pesquisa que tinha acontecido na década de 80, pergunta, você conhece algum racista? O Brasil é racista? Você é racista? Não. Criou a imagem curiosa do Brasil ser um país racista sem pessoas racistas. E aí a Fátima vai dizer, chega aqui um pouquinho, vamos conversar um pouquinho sobre isso. Não é? Porque esse discurso, sem um compromisso, que eu acho que essa é a categoria fundamental da relação com as testemunhas, é o compromisso. O epistemicídio, o dispositivo de racialidade, a maneira absolutamente inovadora como você lida com a noção de cuidado de si que aparece no final do trabalho. Leiam, viu, gente? Porque normalmente a gente fica na primeira parte e esquece que lá no final tem esse debate sobre cuidar de si a partir das testemunhas. Né? O povo só lê o epistemicídio. Quando lê, viu? Quando lê.
E que fica, né? Porque fica com aquelas frases de Twitter, 240, agora eu acho que aumenta um pouco mais, né? E um argumento complexo. Esse é o, digamos, a força motriz que organiza todos essas categorias, que vai fazer com que o biopoder e o dispositivo da racialidade estejam comprometidos não só como um diagnóstico, mas como o que fazer com isso. Dado esse cenário, sobretudo com essa transformação, né, que a gente está vendo, uma universidade como a Unicamp recebendo tantos rostos não brancos, e rostos plurais, que se encontrem, estejam no mesmo auditório com que pessoas brancas, e estejamos aqui por causa de uma das mais importantes intelectuais negras vivas que nós temos na história deste país. Né? Isso é muito interessante. E como é que você pensa que as futuras gerações... Né? Eu não, não é uma pergunta, né? Mas olhando para essas figuras que precisam ter o compromisso, como teve Fátima, médica, portanto, formada na universidade, mas foi lá fora, foi na luta que ela foi fazer. Edson, que não tem bem, não existia bem essa mesma formação jornalística que a gente tem hoje, mas que passa pela academia, mas é fora que faz a luta. Sônia, fora. Arnaldo, que infelizmente, mas que na sua tertúlia invertia, né, toda a força da representação racista e fazia a gente querer continuar vivo. Era contra, né, a inscrição da negritude no signo da morte, que a potência da palavra reinventada fazia a gente pensar. Como é que... E isso é uma pergunta para nós, não para a Sueli. É uma pergunta para nós. O que a gente vai fazer com as nossas palavras? O que a gente vai fazer com essas nossas reflexões que fazemos nessa academia? Ocupamos esse espaço, mas para quê? É para virar jabuticaba? O que é isso? E aí é muito importante assumir esse compromisso. E aí é muito chato, né? Porque fica parecendo, ah, mas ninguém nunca pediu dos brancos o compromisso. Não precisa, minha gente. O compromisso estava feito. Como ela chama a atenção, lendo a Cida Bento, que é uma outra figura importante nessa estrutura da argumentação dela, o pacto narcísico da branquitude funciona estabelecendo um compromisso, mesmo que você fique parado sem fazer nada. O compromisso já está funcionando. Né? E aí é muito mais uma provocação para nós, né? E talvez ouvindo, né, o que você já disse, não precisa repetir essa história que você traz do Abdias, é a resposta que você dá a ele, né? Talvez seja a resposta que nós possamos dar para essa institucionalidade que está aqui. Né? Muitas vezes, né, fazendo com que, óbvio, eu sou de uma geração posterior a de Sueli, de Lélia, de Luísa, da própria Cida, do Abdias, obviamente, que é mais velho que a gente, que possibilitou que a gente chegasse, né? Pensando que lá na Convenção do Negro pela Constituinte, na década de 80, já havia uma demanda, ou seja, é na luta. A gente pensa que a 10.639 inventou o negócio agora? Dê uma olhadinha nas atas da Convenção do Negro pela Constituinte para ver o que estava escrito ali. É uma demanda desde a frente mesmo. Exatamente, exatamente. É ancestral. Um compromisso ancestral. Você acha que é possível ainda? Não responda, só me xingue. Mas pensar em como que essa nova geração, que não sai do capítulo 1, não chega na resistência. Não é? Porque talvez você tenha que assumir um papel mais de professor do que gostaria, né? Para que a gente possa assumir esse compromisso ancestral, como você assumiu. Você assumiu com Abdias e cumpriu. E eu assumi contigo, a gente está cumprindo. Né? E as pessoas que vieram depois também estão cumprindo. Veja o especialista em Sueli Carneiro que tem aí do lado. Né? Continua. É isso. Ai, que lindo isso tudo. Não, eu estou tão comovida, viu, com tudo que vocês estão falando. É muito... Nossa Senhora... Vocês não têm ideia como te ouvir, como ouvir o Vinícius e a professora Yara. É aquele momento que você fala, bom, então, tudo valeu a pena. Sabe assim? Se é assim do jeito que vocês estão dizendo, então tudo, então tudo valeu a pena. Né? Sobretudo o que o Vinícius representa, né? De uma juventude negra, né? Que está aí
se apropriando e, acima de tudo, se comprometendo. Né? É isso que... Se comprometendo com essa ancestralidade, com esse legado, com essa luta. Eu sempre fico enchendo o saco de todo mundo. Está tudo muito bem, vocês estão na academia agora, vocês são todos intelectuais. Aí, está tudo... Né? Agora, eu não sei, eu estava falando na coxia, quando a gente estava na coxia, a gente estava conversando, falei, eu não lembro da aula de história que a Revolução saiu de alguma universidade. Eu não lembro de ter tido essa aula de história. Né? Não lembro disso. O que quer que a gente tenha conquistado, conseguido, subvertido, foi na luta, foi na rua, foi na raça. Então, eu sempre lembro... Tá bom, todo mundo. Ah, mas todos os grandes líderes africanos eram. Falei, eles eram. Eles eram, um era advogado, outro não sei o quê, Mandela era advogado, outro era não sei o quê, outro não sei o quê. E muitos eram, inclusive, porque eu brigo sempre muito com os poetas, né? Muito. E aí eles acham que eles vão fazer a revolução lá com os seus versos. Falei, tá bom. Eu falo, mas todos eles eram. O Samora Machel era poeta. O Agostinho era poeta, eles tinham a caneta e tinham o fuzil do outro lado, gente. Então, vamos combinar que tem alguma hora, né, tem alguma coisa a mais para ser feita, além da... Então, nós, a palavra é insurgente, o pensamento é insurgente, a reflexão ela pode ser insurgente. E eu acho que é isso que... faz sentido a gente estar dentro da filosofia, até porque ela contribuiu tanto para a nossa opressão. Então, o mínimo que nós temos a fazer é procurar destruir essa... Né? Eu sempre brigo com o título do livro do Krenak, Para Adiar o Fim do Mundo, mas, espera aí, tem um mundo que a gente precisa destruir, que precisa acabar, sim. Né? Não tem que adiar mais coisa nenhuma, ele já fez mal demais para todos nós. E... Se o saber que a gente produzir aqui não for insurgente, ele serve para quê? Se ele não for para desautorizar tudo que nos oprime, ele serve para quê? Por quê? Porque nós não precisamos de mimetismo, versão preta, de intelectual branco. Nós não precisamos disso. Né? Vamos no original, então. Né? Então, vamos bater de frente com o original. Então, qual o sentido, né, do que fazemos? Eu, para mim, é isso. Eu quero matar o Kant em todas as versões, entendeu? De que ele possa ter. O Du Bois. É Du Bois ou Du Bois? Nunca sei como é que fala. É Du Bois. O Du Bois dizia que todos nós, cada um de nós, tem o nosso filósofo racista predileto. Né? O dele era o Hegel. Ele não abria a mão de bater de frente com o Hegel. Onde quer. O meu é o Kant. Então, não há o que a gente possa fazer para desautorizar. É um esforço hercúleo desautorizar todo o mal que a antropologia kantiana produziu sobre... O resto da vida fazendo isso vai ser pouco, mas faça, entendeu? Mais uma vez, gente, agradeço a dona Sueli. Depois, de novo, né? Acho que os filósofos em formação aqui, inclusive eu, já vai ficar ligeiro já quando eu estiver escrevendo. É, as palavras têm poder de fato. Muito obrigado, mais uma vez. Obrigado, filho. Obrigado, meu.
Para encaminhar para os encerramentos da segunda edição do Vozes Negras, eu queria pedir a licença para vocês para convidar a comissão organizadora para subir aqui no palco, para a gente fazer pelo menos um agradecimento coletivo. Eu acho que é importante mostrar os rostos por trás, alguns dos rostos por trás da organização, porque tem muitas pessoas que não estão com essa camiseta aqui, mas que foram igualmente importantes na construção do evento. E seria muita injustiça da minha parte nomeá-las. Então, eu agradeço a todo mundo que contribuiu de alguma forma na construção do evento. Ai, meu Deus do céu. Nossa, mas aí vai ficar difícil. Eu aqui... Bom, eu tenho que deixar registrado também a nossa aliada que está em outro DDD, em outro país, Laísa Ferreira, que contribuiu de uma forma inimaginável na construção do evento. Agradecer, professor Yara, muito obrigado. Professor Wanderson, muito obrigado. Professor Érico, professora Alina, professor Mário, Fernando, professor Adair, professor Omar, estou vendo o senhor aí. Eu não vou nomear todo mundo, muitos outros conhecidos, mas eu deixo o meu agradecimento coletivo. Agradeço, sobretudo, a dona Sueli Carneiro, que abriu o primeiro Vozes Negras na Filosofia, na Unicamp, e hoje é com a maior felicidade que a gente encerra o segundo Vozes Negras na Filosofia, na Unicamp, com ela. Muito obrigado. A Sara...